Sejam todos muito bem-vindos, YouTube. Estamos aqui diretamente fazendo essa live para vocês. Deixa eu só ver aqui como é que está a câmera. Estou olhando aqui. E vou começar a live. Ela vai acontecer simultaneamente. Mas quem estiver... Boa, pronto. Quem estiver no YouTube, continue aqui. Façam as perguntas aqui que a gente volta para cá, tá? Eu vou pro Instagram. Peraí, deixa eu mandar uma mensagem para ela aqui que ela não está me ouvindo. Tô te ouvindo, Rafa. Tá me ouvindo? Tô. Tá, beleza. Eu vou te chamar no Instagram, bora. Fechou, bora. Deixa eu fazer assim. Isso aqui. Boa. E a gente faz assim. Aí ficam meus cachorros lá no fundo. Bora, vamos pro Instagram, galera. E aí, a galera do YouTube é o seguinte: quem ficar no YouTube. Quem ficar assistindo aí pelo YouTube, depois a gente volta para o YouTube para responder algumas perguntas de vocês. Vamos lá? Sejam todos muito bem-vindos, Instagram! Logo, logo, em poucos instantes, a Pri da Serva estará aqui fazendo uma super live com a gente. Pri, cadê você, mulher? Para te chamar. Esperando ela entrar aqui e assim que ela entrar, a gente já começa a nossa live. Lembrando a todos vocês, gente, como é que a gente funciona aqui? Show de bola, valeu, Van. Tamo junto. Como é que a gente funciona aqui? Esperando só a Pri chegar pra gente, pra ela mandar aqui, eu ver ela. Manda uma mensagem aí, Pri, pra mim, vocês aí pro Instagram da Serva, que eu acho vocês aqui já coloco ao vivo. Sempre que vocês tiverem uma sacada, então, como nós estamos simultaneamente em duas plataformas, no YouTube e no Instagram, a galera do Instagram, senta o dedo, boa, Serva, chegou, senta o dedo no coração aí, tá? Sempre que vocês tiverem uma sacada, cara, manda ver, senta o dedo no coração, tá? E a galera do YouTube, ó, a galera do YouTube, hang loose, beleza? Sempre que vocês tiverem uma sacada legal, hang loose, tá bom? YouTube de um lado, Instagram do outro. Ao finalizar a gente aqui no Instagram, corre pro YouTube que a gente vai responder pergunta lá também, tá bom? Galera, sejam... Cara, tô animado para essa live de hoje, tô muito feliz, porque é o seguinte, quando chegou, Pri, antes de você se apresentar, tá, não sei o que, não sei o que lá, eu vou falar o que aconteceu. Quando a gente fechou... que a gente conversou, mandamos e-mails, trocamos e-mails, e a galera, e o pessoal da Serva falou assim, Rafa, a gente vai mandar, tá, um negocinho pra você. Aí eu falei, porra, preciso muito, eu preciso testar aqui com o cachorro meu, tal, não sei o quê. E eu fiquei meio assim, será que eles vão mandar mesmo? Eu não sou nada, não sou ninguém, tal, não sei o quê. E, mano, vocês mandaram. Na hora que mandou, que chegou, aí o meu post, eu falo, nossa, esse cara deve estar maluco, porque o Rafa... Então eu falava, meu, morde as costas agora porque a Serva tá junto comigo, cara. A galera tá comigo. Mas vamos lá. Emoção aqui, emoção minha aqui do negócio. Eu fico feliz real mesmo, porque eu acho que é um produto e é uma coisa tão legal e tão nova e tão baseado em estudos, né? Tipo, a gente sai muito do empírico e entra para um negócio do tipo... que você vai abrir hoje tudo isso, vai abrir essa caixa de ferramentas gigantes. Eu que acho que essa live aqui deveria durar 24 horas, que talvez nem com todo esse tempo a gente conseguiria resolver ou falar sobre tudo. Mas o negócio é o seguinte, seja muito bem-vindo, Serva, seja muito bem-vindo, Pri, ao meu Instagram. Tenho o maior orgulho em ter vocês aqui. Estou muito feliz com essa parceria. E posso falar que tem uma surpresa para o final que você conseguiu? Fiquei muito feliz também. Vou falar, tem uma surpresa pro final. Tem uma surpresa pro final aí pra galera, show de bola. Mas fique à vontade, meu Instagram é seu a partir de agora, Pri. E Serva, dominem aqui, falem tudo. E daqui a pouco eu vou entrar com as minhas perguntas. Bastante trabalho, então para mim assim, é um prazer enorme estar aqui para falar um pouquinho, né, do Adaptil, de como ele pode ajudar, como você comentou, né, um produto diferente, inovador, que pode aí ajudar em muitos casos os nossos cães, né? Então vai ser uma
Então, qualquer coisa, a gente dá um suporte aí. Cara, é tão legal, né? Que nem hoje a gente tava... Vou abrir aqui, né? Os bastidores. Eu tava falando com a Pri hoje à tarde. Pri, vamos fazer assim, assim, assado, tal. Vou fazer duas, tal, pra gente não perder essa live de jeito nenhum. E aí eu falei... Ó, a gente vai... Não falei o que eu ia fazer, mas ela falou... Rafa, a galera aqui adora você. Isso pra mim foi uma surpresa tão grande, cara. E eu fiquei tão feliz com isso, porque eu não imaginava, real. E do mesmo jeito que eu tenho um carinho especial, não conheço todos, né? Conheço de curso um ou outro, de olhar, bater o olho, saber quem é, falar, esse cara é da Serva, ó, essa menina é da Serva. Mas não tenho esse contato direto. É tão legal saber que rola uma recíproca, mas não é pela pessoa, né? É pelo trabalho. Então, isso é muito legal. Show de bola. Pô, eu fico muito feliz, né? Fico muito feliz mesmo, muito feliz mesmo. Só gratidão. Agora, Pri, vamos lá, cara. Me conte quem é você e me conte quem é a Serva. Talvez muita gente que esteja aqui, principal, os meus seguidores, talvez uma galera que não sabe o que é a Serva e o que não sabe o que é o Adaptil. Explica pra gente, por favor. Primeiro, quem é você, né? Eu digo que é uma relação sem conexão, né? Nos dias de hoje a gente está muito ligado, né? A gente tem que estar conectado, né? Então, tem que estar conectado. O que tem de novo aí? Vamos conectar, tem que conectar. Então, eu acho que a palavra para usar hoje, nos dias de hoje, é falta de conexão. E cada vez mais falta de conexão, né? Quanto, por mais que tenha, cara, a gente... caminhão de conteúdo, às vezes tem live todos os dias, às vezes tem stories, tem... cara, é um caminhão de conteúdo, mas por mais que a gente, é muito difícil pegar todo mundo, são mais de 50, eu acredito hoje, né, até pelas pesquisas que a gente vem fazendo, são mais de 50% das pessoas têm um cachorro, no Brasil, tipo, a cada duas casas, uma tem cachorro, eu acredito que já é isso, eu acho que o último IBGE que tem é de 2016 ou 2017, alguma coisa assim. Cara, já deve estar assim, porque lá era 44% das pessoas. Esses 6% provavelmente já passou faz tempo. Saiu, né? Tanto Fairway como Adaptil, é melhorar e possibilitar um bem.
tem ótimo. A SEBA é uma multinacional francesa, então a sede dela é na França, e ela está aqui no Brasil há 20 anos. Então, alguns produtos que a gente trabalha e vende, né, aqui no Brasil, eles são produtos importados da França, principalmente, uhum. E a linha da Bijou e Peggy Way são exemplos, né, dessas linhas que são importadas. Então, a gente tem alguns produtos na linha, e Peggy Way e a Bijou, eles são importados, eles são patenteados, né, também, na verdade. Então, a SEBA desenvolveu esses produtos em parceria com um instituto que chama ISTEA, que uhum. É um instituto na França, que pesquisa justamente esses feromônios, né? Que a gente vai entrar aqui mais em detalhe sobre o que são esses feromônios. Mas eles fazem a pesquisa, né, nos animais para tentar identificar quais são as moléculas que trazem para os animais essa sensação de bem-estar, como que eles funcionam. Então, por isso é uma tecnologia, né, super inovadora, que tem anos de pesquisa por trás disso, né, para conseguir detectar e fazer a cópia dessas moléculas para que a gente consiga utilizar na forma de difusor ou de spray. Então, tudo começou através desse instituto que se chama IPTEA, que é lá na França, em parceria com a SEBA. Cara, é muito fantástico, né? Eu vou falar uma experiência aqui que a gente tem, né? Não é... Pode ser que o princípio talvez seja o mesmo, né? Mas não é a mesma coisa, obviamente, porque são odores diferentes, vamos dizer assim, né? A grosso modo. Mas existe uma linha de trabalho, tá? Não vou citar nome para não fazer mexer de nada, não sei o quê, mas existe uma linha de trabalho de cães de detecção, né? Que não utilizam mais o explosivo em si, ou então o entorpecente em si. Eles têm... É óbvio que não é esse nome, mas tem a molécula da partícula de odor, de cheiro, que não é mais ou explosivo ou entorpecente. Então, o original, ele é chamado do sintético, né? Ele é o sintético. Então, para os meus botões aqui, basicamente, o Feliway seria o sintético do... Basicamente, né? Falando grossamente, estupidamente, rafamente aqui, né? Né? Seria o sintético do feromônio do animal. Isso, exato. Tanto o adaptivo, né, que é para cães, e aí a gente vai explicar um pouquinho por que a diferença, né, por que o feromônio é para gatos, por que o adaptivo é para cães, né, por que a importância disso. Realmente, o que esse laboratório fez? Né, o que esse instituto fez? Ele analisou quais são... Na verdade, acho que é melhor eu começar falando um pouquinho do que são os feromônios. É, até para a gente conseguir entender como que funciona para os animais, porque a gente não usa essa via de comunicação. Boa. A gente não usa feromônios para comunicação. Show. Então, os feromônios para os animais, eles são uma importante fonte de comunicação. A gente, para se comunicar, tem a fala, né, tem a visão, a gente gesticula muito, principalmente se for, né, de descendência italiana, fala bastante com a mão. É o que eu digo. Então, a gente tem mecanismo. Uhum. Então, sempre peço muito claro, não é hormônio, né? Porque o hormônio, ele é para manter, né, várias funções do organismo. Então, feromônio é uma via de comunicação diferente. A gente não tem essa via de comunicação. Então, como que ela funciona para os cães e para os gatos, né? Aqui, que é o nosso foco. O feromônio, ele é produzido e excretado pelos animais no ambiente. Tá. Com o intuito de comunicar com outro animal da mesma espécie sobre alguma coisa. Uhum. Então, por exemplo, vou dar um exemplo. Vamos pegar aí os gatos, vai? Que é bem nítido nos gatos. Os gatos, eles esfregam a cabeça, seja em pessoas ou em objetos. Uhum. Nesse esfregar a cabeça, ele produz um feromônio que é chamado de feromônio facial. Tá. Ele tem dois tipos de feromônio. Na região da face. Nesse ato de esfregar a cabeça, ele deixa esse feromônio no ambiente. E aí, por exemplo, a fração F3 do feromônio facial do gato, ela é um indicativo de que aquele ambiente, toda vez que ele deixa, ele indica que aquele ambiente ele conhece. Uhum. Então, se ele, por um acaso,
né, entrar naquele ambiente novamente, ele vai detectar aquele feromônio e para ele vai ser um ambiente tranquilo, okay, né, já conheço. Então, é uma comunicação e o porquê é importante, porque cada espécie produz a sua. Né? Então, o gato só vai detectar o feromônio do gato. Tá. O cão só vai detectar o feromônio de cão. Né? Então, a gente fala que é espécie específica. Uhum. Então, os feromônios produzidos e secretados, é, cada um pela sua espécie. Né? O cão e gato. Então, por exemplo, os cães, quando eles nascem, as cadelas produzem um feromônio, é, que é chamado de feromônio materno. Uhum. Esse feromônio, ele tem o intuito de comunicar ao filhote de que o ambiente que ele está, né, e aonde ele está, é um ambiente seguro e tranquilo. Tá. Isso faz com que o animal, né, fique tranquilo ali naquela ninhada. É um feromônio de apaziguamento que a gente chama, né, o feromônio materno. Muito bom. Então, o Instituto, esse Instituto Ipseia, o que ele fez? Ele procurou, é, em cães e gatos, detectar quais são esses feromônios, para que possibilitasse copiar a molécula, que é o que você comentou, né? Uhum. A cópia sintética. Então, nada mais é do que a cópia dessas moléculas que transmitem para os animais uma mensagem naturalmente. E aí que está o legal. Porque toda vez que eu uso o adaptil, por exemplo, a mensagem para o cão, ela é automática. Ah. É, ele não precisa de nenhum mecanismo, é, ou de nenhum processamento para detectar a mensagem, porque para ele é natural. Entendi. Só que a via de detecção é diferente. Né? É, e aí quando a gente fala de feromônios, como que é detectado, a gente costuma associar muito a cheiro, ao olfato. Uhum. E os feromônios não são detectados pelo olfato. É uma outra via. É uma via que eles captam o feromônio pela papila incisiva. Então, é, muitos já devem ter reparado, às vezes o cão, por exemplo, quando ele está detectando o feromônio, ele parece que está mastigando o ar. Ele fica com a boca um pouco entreaberta e parece que ele meio que mastiga o ar. Uhum. Porque ele precisa aspirar esse ar. Quem tem gato também é muito nítido quando o gato está detectando feromônio, porque o gato ele fica parado com a boca entreaberta. Tá. Ele está detectando. Porque o feromônio ele é detectado pela papila incisiva, que fica no céu da boca. Tá. E através dessa papila incisiva, ela envia uma mensagem para o sistema límbico, que a gente chama, que é o nosso cérebro. Emocional. Adoro essas coisas. E, sério, eu amo isso, velho. É porque fala de comportamento, a gente lida com comportamento, então não tem jeito. Quando vai entrando cada vez mais essas coisas, mais eu adoro. Não, e é muito interessante porque é, realmente assim, consegue modular o comportamento de uma forma que a gente chama de natural, porque o animal não precisa processar nada, né? Para ele é automático esse mecanismo. Tá. É que muitas vezes a gente não consegue entender porque a gente não usa essa via para comunicação. Né? A gente não tem a papila incisiva, é, para essa comunicação. Então, quando, né, a gente fala, é, da detecção pela papila incisiva e essa boca entreaberta, né, a gente chama de reflexo de Schliemann, que nada mais é que a boca entreaberta. Uhum. Né? Então, reflexo de Schliemann tem que ter a boca entreaberta, porque ele precisa sugar esse ar. Né? E depois que ele suga esse ar, que vai para a papila incisiva, tem um outro órgão ali que chama órgão vomeronasal, que fica logo depois da papila incisiva. Esse órgão vomeronasal, ele é responsável por transmitir essa mensagem para o sistema límbico. Exato. E o que é esse sistema límbico? Né? O que o sistema límbico faz? O sistema límbico ele é responsável pela modulação do comportamento. Então, ele é quem ativa a memória, ele que modula o comportamento. Para dar um exemplo, né, para a gente conseguir entender, por exemplo, toda vez que está na época de verão, é, isso eu vou falar para a gente, tá. É, só para conseguir fazer um link até. Uhum. A gente tem muito lembrança por cheiro. Opa. Né? Então, eu dou meu exemplo que quando é, por exemplo, verão e tem aquela chuva e fica com cheiro de mato molhado, uhum, me lembra. Isso
Você remete a lembranças. Exato. Ativa minha memória sem eu precisar processar nada. Né? Ou sem eu precisar falar, nossa, né, esse cheiro. Não, ativa, né, de uma forma automática. Neurociência total. Neurociência total. Você remete ao bom, ao gostoso. É, né? A gente trabalha, eu tenho essa parada muito por causa de trabalhar com cães de detecção, de ter esse negócio de, né, até os cães do Buscapet. Então, é, às vezes, a gente sente, a gente, como que nem já fizemos buscas em treinamentos, sei lá, do Google buscando a Scully. Então, às vezes, a Scully chega lá no Jorge e tal, não sei o que, a hora que a Scully passa, você vê o Google já. E ele já sabe que é ela. É. E ele tem muito isso também de abrir a boca, de fazer o complexo, esse complexo de planning que você falou. Ele abre aí, às vezes ele até fica até meio em transe, né? Você olha e fala, aí você chama, e aí, Gugão? Aí ele, oi, chamou? É muito isso. E a Scully, a minha cachorra, também faz isso, né? Nesse processo de reconhecimento, né? Então, é muito legal isso, cara, que você está falando. E eu não sabia exatamente a fundo, a profundo que era essa parada. Eu achava que era, mas não tinha noção de quanto é profundo o negócio. Muito louco. Não é também? E, na verdade, né, automático. Automático. Natural para ele. Então, esse mecanismo de detecção, e o que eu gosto de deixar muito claro é que às vezes as pessoas confundem muito com cheiro. Né? Então, os animais eles também se comunicam por cheiros, né? Por odores. Então, por exemplo, o medo. Né? Muitas vezes o cão ele consegue detectar um cheiro, um odor de medo que um outro cão deixou ali no ambiente. Já faz ele ficar alerta. Sim. Então, mas só para a gente ter consciência de que o cheiro, né, a via do cheiro, ela é diferente dessa via de feromônio, né, de detecção e de processamento de feromônios. Show. Muito, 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 muito esclarecedor. Acredito que, tipo, né, a gente abre a cabeça e fala, caramba, não imaginava, né? E isso aí traz outras coisas pra gente. Você falou no meio aí do seu processo, da sua... que a gente tem muito uma parada da gente, nós, e aí levarmos para o cachorro, né? O antropomorfismo. Então, a gente, eu sinto isso, eu faço isso. Então, que nem o feromônio não é uma coisa que a gente vai sentir, a gente não consegue explicar, não existe essa explicação, né? O meu cachorro tem ciúmes. Cara, isso é coisa nossa, são reflexos nossos, são sentimentos nossos, são coisas nossas. Não deposite no seu cachorro esse tipo de sentimento, esse tipo de reflexo. Do mesmo jeito que ele tem coisas, que aí você já acabou de matar, que a gente não consegue sentir, que a gente nunca vai conseguir sentir e ter, e falar, tá assim, eu vou fazer um complexo de Fleming aqui agora. Não, você não consegue, cara, não dá. Né? Não tem. Vai ficar com a boca seca só, mais nada, não vai entender mais nada, né? Então, é muito legal isso. Então, primeiro a gente entender isso. E eu acho que do que você falou lá no começo, da comunicação, é entender que a comunicação com eles é diferente da comunicação entre nós. E que a gente precisa estudar muito mais a comunicação com eles. Eles demonstram se comunicar com a gente, não somente falando, né? Latindo ou abanando o rabo. Né? Então, a falha comunicativa nossa com os cães é gigantesca, porque a gente não sabe ler o nosso cão, né? Não estou falando de escrever. A gente olha para o cachorro e não sabe o que ele está querendo dizer. Às vezes você pega comportamentos inadequados, tipo latidos, e o cachorro está tentando se expressar, está tentando demonstrar, e ele não consegue de jeito nenhum, aí ele começa a latir, que é a hora que você quer aquilo. Cara, só me olha a hora que eu lato, então eu vou latir igual um maluco aqui. Né? Por quê? Falha lá no começo de conexão. Conexão ruim, internet fraca entre o dono e o cão, né? E é uma coisa super interessante isso, sabe? Porque, por exemplo, né, a gente muitas vezes coloca no cão ali alguns comportamentos que para ele tá te demonstrando medo ou ansiedade e você acha, que bonitinho, olha a carinha dele, olha. E
Sim. E o que você acha? Ai, que lindo, olha, tá mostrando a linguinha, olha que fofo. Tá com fome. Sem dúvida. Sem dúvida. E tipo assim, né? Que nem a gente que tem uma experiência maior, que mexe com. Que já mexeu com milhares de cães, cara, real, milhares de cães, é muito mais fácil esse processo, essa identificação. Às vezes, para o dono seria muito fácil, para o tutor seria muito fácil fazer se ele simplesmente tivesse o viés de se interessar um pouquinho. Cara, se ele se interessar um pouquinho, ele começa a captar. Ó, oh, estranho meu cachorro. A alimentação. Estranho, meu cachorro não comeu hoje. Né? Tipo, por que será? Primeira coisa, já, opa, peraí, tem alguma coisa estranha, né? Comigo aqui, acontece com a Scully, cara. Se ela não comer uma refeição, eu já sei que vai vir coisa aí. Por quê? Alguma coisa ela aconteceu. Então, é o primeiro sinal indicativo. Às vezes, na alimentação é 24 horas, né? O tutor não consegue ver isso. Por quê? A comida tá lá, ele não tem noção do quanto o cachorro come ou deixa de comer. Ele só repõe, né? E aí a gente vai entrar em uma outra parada que não é o failway. Mas vamos lá, Pri. Só pra gente não fugir aqui, que senão eu já me empolgo, já quero começar a falar daqui a pouco. É. Sem dúvidas. Agora vamos lá, Pri. Me diga uma coisa. Quais são os comportamentos que são indicados a utilização do Fairway? Então, na verdade, o seu áudio está baixo lá no YouTube porque ele está sendo captado pela câmera do... Instagram. Pelo meu Instagram. Então, por isso que o áudio está baixo, galera. Uhum. Eu tô tentando colocar aqui mais próximo para ver se melhora. Vamos ver se melhora. Eu tava mexendo nisso aqui, queria ver se passava desapercebido, mas não deu. Tá? Fechou. Bom, quais são as indicações? Né? Então, na verdade, tudo que eu falei ali do adaptio, como que ele é, para que ele serve, justamente para a gente chegar, né, nesse ponto. Por que que ele é indicado? Para quê? Quais casos ele pode ser indicado? O adaptio, ele é a cópia sintética do feromônio materno canino. Tá. Né? Então, ele é a cópia daquele feromônio que as cadelas produzem e liberam assim que os cãezinhos nascem e ela tem a fase de amamentação. Independente se é um cão adulto ou um cão filhote, eles conseguem reconhecer, detectar esse feromônio, né? Tá. Porque uma dúvida bem comum também é, ah, mas é só cão filhote, detecta? Não, né? É um feromônio apaziguador, tanto para um cão adulto como para um cão filhote. Então, os dois têm a capacidade de detectar. Sendo da espécie canina, ele consegue detectar. E isso vai modular o comportamento dele. E quais situações que eu quero melhorar o bem-estar do meu cão? E aí a gente tem algumas opções aqui que a gente vê que são bastante comuns no mundo canino. E a primeira que eu cito é medo de fogos de artifício. É muito comum a gente ver cão com fobia e medo de fogos de artifício ou de um barulho mais alto. Tá. Seja uma tempestade, um trovão. Então,
o Adaptil, ele vai ajudar aquele cão que tem medo e ansiedade por fogos de artifício. Por quê? Ele vai transmitir para o cão, né, que é, ele está num local seguro, uhum, né, confortável, vai detectar essa mensagem e ele consegue diminuir o nível de estresse e ansiedade dele. Tá. É lógico, né, eu sempre falo, o Adaptil, ele é uma das ferramentas, né, para o bem-estar e no comportamento canino. Algumas situações, né, a maioria das situações, a gente também tem que trabalhar com outras ferramentas e o tutor é muito importante nisso, né? É, eu vou dar um exemplo começando com fogos de artifício, porque não é só eu colocar o Adaptil no ambiente e deixar o cachorro sozinho em casa, né, achando que ele vai se virar bem ali com os fogos de artifício. Mas, então, tipo assim, vamos lá, né? Até o que a Jéssica aqui, que é uma das minhas alunas, ela escreveu assim, não dá para utilizar toda hora, não é? Então, tipo, senão você não... todo momento você vai usar o Adaptil, né? Não fica... Pode utilizar. Não, mas estou falando assim, a todo momento usa o Adaptil, posso usar 24 horas e não necessariamente só para para uma ocasião dessa. Pode. Porque, na verdade, o Adaptil ele vai entrar também quando eu não tenho, por exemplo, algum medo, fobia em específico. O Adaptil ele vai entrar como um enriquecimento ambiental sensorial. Ótimo. Né? Para o cão, vai ser bem. Então, ele pode ser usado sem eu ter nenhum problema em específico, mas se eu quero ali fornecer para aquele cão, ele está todo o tempo sendo, né, tendo situações desafiantes para ele. Né? Seja alguém que passa na rua e ele não está acostumado e late, então sempre ele vai ter algumas situações que são desafiantes. Então eu posso utilizar o Adaptil no ambiente 24 horas por 30 dias sem eu ter algum problema específico, porque ele vai entrar como um recurso ali, né, um enriquecimento ambiental sensorial. Fantástico. Então, vai trazer para ele um bem-estar, um conforto. Então, não tem problema utilizar direto, ele não causa dependência, né? O cachorro não vai ficar viciado no Adaptil, nada disso. Eu só vou trazer para ele mais um conforto, né, mais um bem-estar. Agora, se eu tenho algum problema em específico, né, eu vou citar todos, depois a gente pode entrar em detalhes. Então, por exemplo, medo de fogos de artifício, uhum, né, ansiedade, fobia por medo de fogos de artifício, choro noturno. Então, aquele filhotinho que acabou de chegar em casa, né, a principal reclamação dos tutores são aquelas primeiras semanas que o cão chora à noite. Sim. Né? A gente tem que entender que ele foi tirado da mãe, dos irmãos, ele mudou totalmente de ambiente, né? Então, uma maneira que ele tem de expressar o medo, a ansiedade dele é chorando à noite. Então, o Adaptil, ele vai servir também para essas fases de choro noturno. E aí a gente tem um estudo muito bacana que mostrou que geralmente o filhote chora durante 9 dias. E com o uso do Adaptil, eles conseguiu reduzir esse choro para 3 dias. Então, a gente conseguiu, né, com o uso de Adaptil, fazer com que ele se adaptasse mais rápido, melhorasse o conforto e o bem-estar dele nessa adaptação de novo ambiente. E aqui entra mais uma indicação, que é a adaptação em um novo ambiente. Então, por exemplo, se eu mudar de casa, para o cão também é um desafio. É tudo novo, uhum, né? Ele não sabe ao certo ainda como reagir naquele ambiente novo. Tá. Então, eu coloco o adaptil para trazer um conforto maior para ele e melhorar essa adaptação. Transporte. Né? Aqui a gente entra também, né, no seu caso que a gente conversou lá atrás, né, quando a gente começou os contatos. Tem cães que eles têm ansiedade, eles têm fobia, né, alguns têm fobia de andar de carro, de viajar por longos períodos, mas associado por medo ou por uma ansiedade. Às vezes o cachorro ele é muito ansioso e quando ele entra no carro ele fica muito agitado, pode chegar a ter vômito, diarreia, né, a gente vê taquicardia, né, o coração fica bem acelerado. Então, o Adaptil também ajuda nessas situações, uhum, para diminuir a ansiedade do cão, né, esse medo do cão. Uso para a clínica veterinária. Então, por exemplo, para a clínica veterinária também é um ambiente novo para ele. Né? Eu posso utilizar para levá-lo. Né? Então, eu posso, por exemplo, depois a gente fala direitinho
de como utilizar, mas eu posso borrifar o spray em uma bandana, colocar no cão para ir para o médico veterinário. A mesma coisa para um banho tosa. Né? Às vezes o cão passa horas ali no banho tosa e eu posso melhorar o conforto dele utilizando o Adaptil, né, quando ele for, para o período que ele vai ficar. Hotel, canito. Né? Então, tudo que for de novo, de diferente para ele, a gente pode utilizar o Adaptil. E uma fase que, para mim, né, é a mais importante ali para o cão, que é a fase de sociabilização, né? Ali da 13ª à 16ª semana de vida. E é a fase, né, que o cão está mais disposto a aprender, né, a ter novas experiências. Ele está aberto a isso. Uhum. Então, o Adaptil vai ajudar nessas novas experiências, né, fazendo com que ele tenha um conforto maior para lidar com essas situações. É, e isso vai torná-lo um adulto, né, melhor. Boa. Isso a gente pode falar até em cães, por exemplo, cães que têm medo de outras pessoas, cães que têm medo de outros cães, e aí por isso se tornam agressivos. Então, essa fase de sociabilização do filhote, ela é bem importante, né? E o Adaptil, ele pode ajudar bastante nessa fase. Show! Pri, cara, então como você falou, e eu vou frisar de novo, ele é uma das ferramentas que vai ajudar a potencializar, a você chegar ao que você gostaria, ao que você quer, né? É, e aí, uma das coisas que eu acho que é bem legal da gente falar que é o seguinte, óbvio que se sozinho ele vai te ajudar, mas em alguns casos ele pode não resolver. Essa é uma pergunta. Em alguns, tipo, eu coloquei e não resolveu. Existe isso? Sim. Existe, vou dar um exemplo de, por exemplo, ansiedade por separação. Tá. O Adaptil por si só não vai sanar o problema de ansiedade por separação. Porque eu preciso de outras ferramentas e aqui o tutor vai ser muito importante nesse processo de ansiedade por separação. Né? Então, se eu tenho um cão, né, que sofre de ansiedade por separação, que é aquele caso, né, que eu saio de casa, o cão destrói tudo, fica latindo, fica uivando, né, você vê que ele tem aquele... Opa! Voltou. Deixa eu só conectar minha bateria. Ele tem aquele estresse, aquela ansiedade, quando o tutor não está, o Adaptil por si só, né, vai trazer um conforto para ele, mas não vai ser o suficiente, porque eu vou precisar associar a um treinamento de um tutor, né? Para o cão entender e para você dar ferramentas para o cão passar aquele tempo que ele está sozinho, é fazendo alguma coisa que seja legal para ele. Né? Então, esse é um exemplo bem típico, né? É aí onde eu entro, né? No caso. Exato. Porque vamos supor, cara, Rafa, pô, você viu a live lá, você e a Pri da Serra, comprei o Adaptil. Mas não mudou nada, só colocou o Adaptil e achou que o negócio tava frito, fazendo 2 dias, tava comendo pastel. Não mudou rotina, não deu enriquecimento ambiental, não, na verdade o sensorial ele está tendo, mas não teve outros, não teve uma estimulação mental, não teve um processo cognitivo, não fez nada. E só fez o Adaptil aqui e não deu certo. Aí vai ligar para vocês lá no cérebro e vai falar, isso o negócio não funciona. Né? Não funcionou. Então, o que você fala, eu acho que dos dois lados é muito importante. Tanto do meu lado, né? Se você não praticar, se você não colocar em prática, cara, não tem jeito. Eu não sou mágico, não faço mágica ainda, não sou milagreiro, ainda não estou fazendo... Estamos fazendo uns cursos para ver se a gente consegue fazer uns milagres, né? Mas ainda não estou conseguindo. Então, o que a gente está fazendo? Buscando o máximo de ferramentas possíveis para auxiliar no processo de treinamento, de adaptação, né? Como você falou, mudança de casa, de melhora de ansiedade, tanto de ansiedade de separação como de hiperapego, né? Porque tem uma grande... Às vezes as pessoas falam, meu cachorro tem ansiedade de separação, mas quando você vai ver lá no fundo, o real do cachorro foi condicionado aquilo, né? E ele entra mais no processo de hiperapego, que são mais estudos ligados aí à parte mais da Espanha, que o pessoal fala mais assim, né? Hiperapego. Na Argentina usam muito também o hiperapego, como
Não como ansiedade de separação, mas tipo muito isso, sabe? Às vezes o cachorro é normal. Né? Uma das perguntas que eu faço é a seguinte: como é que o cachorro chegou na sua casa? Cara, Rafa, ele era de boa, ficava de boa. E aí eu falo, e você? Ah, eu não, queria que ele estivesse no meu colo 24 horas. Então, opa, descobrimos. Descobriu, o cachorro não tem que sossego. Quando ele tá sossegado, você tá lá chuchando o cachorro. Então descobrimos. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar a parada. E junto com o profissional, a utilizar com o profissional de comportamento, um adestrador, né? Veterinário comportamentalista também, vamos trabalhar o processo junto com o adaptivo. Eu acho que é a fórmula mágica do sucesso. Né? Exato. Porque é como você diz, né, Rafa? A gente, né, não faz milagre. Então, não adianta eu ensinar o produtor se ele não coloca em prática. Né? A gente não consegue fazer milagre. Mesma coisa o produto. Né? Hoje, infelizmente, não existe um produto milagroso que faça, né, com que o cachorro, né, não tenha mais ansiedade por separação. Não, é um conjunto. E vai muito, né, também da dedicação, da atenção do tutor, dele estar disposto a, né? Sim. Então, todo o processo, ele tem um papel muito importante. E o que você falou de hiperapego é uma coisa que me preocupa muito quando a vida voltar ao normal depois dessa quarentena. Então... A gente já está sofrendo, coisa, já. Principalmente por trabalhar direto com o dono, né? Talvez o meu foco maior é dono, tutor, pai ou mãe de cachorro. Eu não tenho essa parada de título. Dane-se o jeito que você se chama com o seu cachorro. Sim. Tá? Então, às vezes eu falo dono, às vezes eu falo tutor, às vezes eu falo pai, mãe, não me apeguem, não se apeguem comigo a isso. Eu não sou... Tudo é certo. É. Se você tá aqui assistindo isso, você já tá certo. Né? Mas a gente já tá sentindo isso muito, tipo, os comentários da galera da Semana do Comportamento Canino é muito isso. Rafa, agora depois da pandemia, meu cachorro já ficava comigo 24 horas, agora tá ficando cada vez mais. Por quê? A gente, né, naturalmente depositamos, né, um maior apego, porque, pô, tô ali, tô trabalhando em casa, tal, tá, não sei o quê, toda hora você... Sozinho, né? Tadinho, ele também tá sozinho, né? É bem isso, toda hora você dá uma mexidinha aqui, uma mexidinha acolá, não tem jeito, a gente deposita no cachorro isso, esses problemas. Toda a nossa expectativa, né, no cachorro. Exato. Então, coitado, ele leva um fardo grande, né? Porque... o ser humano também não é muito fácil, né, de ser compreendido, e principalmente da parte de afeto, né, a gente vê que muitos cães realmente sofrem com esse hiperapego, mas porque o humano, ele quer dar toda a atenção, ele quer dar todo o carinho, ele quer estar o tempo todo, e muitas vezes é o que a gente volta lá do começo da live, né, o entender o comportamento, ou quanto isso também, a longo prazo, pode fazer mal pro cão, né. Quando a gente estiver, por exemplo, viajando, quando tiver que deixar o cão com uma outra pessoa, né? E isso vai refletir, por exemplo, do cão não comer, do cão não tomar água. Exatamente. Enquanto você não estiver perto. O cachorro, né, não tem independência nenhuma, né? E o que você falou, a gente tem que tomar muito cuidado aqui, senão vão falar, ah, ela falou que não é pra falar nunca com o cachorro. Gente, calma, tá? É o seguinte... Não. O excesso da... É igual você comer McDonald's... Não posso falar McDonald's, mas já falei. É igual você comer hambúrguer 10 dias, 80 refeições, cara. No longo prazo, vai dar ruim. Uma vez ou outra, você mandar um hambúrguer, não é tão ruim assim, né? Então, a mesma situação do carinho. Ela não... Gente, não é que ela tá falando, não pode fazer carinho. Pode. Mas, cuidado, vai na manha. Deve, né? Exatamente, show de bola. Pri, vamos lá. Agora eu quero... A gente tem aqui 15 minutos e a hora que acabar aqui... Galera, seguinte, a hora que acabar aqui, a gente vai migrar todo mundo pro YouTube. Segura aí que a bateria do meu Mac tá acabando. Peraí. Eu queria fazer uma pergunta para você agora, que eu não tinha essa pergunta, mas eu vou te fazer agora. Peraí, deixa eu ver se ele conectou lá. Pronto. Que é o seguinte, vamos lá. Se o cachorro, a mãe do cachorro, você falou muito isso e eu me peguei isso desde a primeira vez que você falou. Ela produz o feromônio que o cachorro já sente, tá, não sei o que, não sei o que lá. Se a mãe teve um processo de cruza, de gestação
de nascimento dos filhotes extremamente traumático. Então, aquele cachorro passou por um processo traumático desde a sua fecundação. Isso influencia, faz sentido, não faz? Rafa, tá viajando, falou asneira, ou o que eu tô falando, aonde eu quis chegar, você conseguiu compreender o que dizer? Entendi. Se for um processo traumático, se ela vai produzir, liberar, e os cães vão detectar isso. É. E a resposta é sim, independente, né, se ela teve um processo traumático, aqueles cães, por exemplo, nasceram e logo já foram abandonados, no momento do nascimento, né, e na verdade a mãe já começa a produzir esse feromônio até antes do nascimento dos filhotes, né, então quando eles nascem esse processo já inicia, até por isso, né, eu falo que independente, e o que tem muita dúvida é, o cachorro foi tirado muito novinho da mãe, ou ele foi abandonado, né, ele vai detectar, sim, ele vai detectar, né, ele vai conseguir, o adaptil, por exemplo, na domada, vai conseguir transmitir essa sensação para ele. Porque assim que ele nasce, essa via já é estimulada. Tá, show de bola. Beleza. Tranquilo. Agora, vamos lá. Eu tenho... Vocês me mandaram dois. Vocês me mandaram esse aqui, que é o difusor, né? Que a gente coloca na tomadinha lá, tal. Deixa ele plugado. E ele vai... né? Fazendo ele vai liberando, fazendo o trabalho dele. E a minha pergunta é a seguinte: vocês sabem aí, a galera que me segue, vocês aí, que em breve, em poucos dias, né? Acreditamos que em poucos dias mesmo, vai vir uma criança nova aí na parada, né? Vai vir, não, está por vir, né? Está chegando, né? Faz sentido eu colocar o adaptivo? A gente já vem fazendo um processo de sensibilização, estimulação ao quarto, ao brinquedo, ao barulho de choro. Outro dia fiz até uma live, coloquei o barulho de choro e a gente reforçando. Eu já venho treinando dentro do quarto, onde vai ser o quarto do meu filho. Faz sentido eu colocar o Feliway agora, depois? Como é qual que é o negócio? Qual que é a indicação de vocês? Sentido, Rafa, e é uma das indicações. O Feliway não, desculpa. O adaptivo. Mas o Feliway também, porque a gente tem gato, né? Então, uma das indicações também é a chegada de um novo morador, seja ele um novo cão, um novo gato ou um bebê, porque muda a rotina do cão, né? Então, queira ou não, os primeiros dias ali, a atenção maior vai ser dispendida para a criança. Né? O Henrique, ele vai tomar a maior parte do tempo de vocês. E o cão sente isso. Sim. Muda a rotina dele, muda todo o ambiente. Então, faz todo sentido colocar o adaptivo difusor na tomada para que a gente consiga transmitir para ele que tudo bem, teve uma mudança, mas que está tudo bem, né? Está confortável, está seguro para você aqui ainda. Né? Então, é como se fosse essa mensagem. Então, olha, não precisa se preocupar. Né? Tá tudo bem. Essa seria a mensagem. E aí, vamos lá. Eu coloco no quarto, eu coloco no corredor, eu coloco aonde ela come. Tá. O difusor, né, que é esse daqui, como você mostrou, esse aqui é o exemplo do Feliway, mas ele é igualzinho ao adaptivo. Uhum. Né, a gente indica colocar no ambiente que o cão mais frequenta. Então, se tem um ambiente que ele mais gosta de ficar, que ele mais frequenta, ou onde mais ficam as coisas dele, né? Por exemplo, caminha, coberta, tudo, é o local ideal para deixar o difusor. O difusor, ele tem que ser colocado, a gente indica, como, né, tá para nascer a qualquer momento, você já pode colocar na tomada. Tá. Porque ele tem a duração de 30 dias o refil. Show. Então, eu coloco na tomada e deixo, né? Porque se eu ficar tirando e colocando, eu perco a dissipação do produto, que é por aqui. Uhum. Né? Então, eu vou acoplar o refil e esse aparelhinho é que vai dissipar o produto no ambiente. Ele demora em torno de 48 horas para dissipar no ambiente todo, né? Tá. Considerando 50 a 70 metros quadrados. Que é uma área grande. Que tem de cobertura, né? Tem parede, né? Mas é uma área de cobertura grande. Tá. A gente sempre indica nunca colocar atrás de móveis e evitar próximo à saída de ar.
Então, por exemplo, porta, janela, porque eu posso aumentar a dissipação dele e aí ele pode durar menos que os 30 dias. Isso. Mas eu deixar de... Peraí, segura aí, galera, que deu uma travada. Voltou. Deu uma travada. Tá travando ainda. Agora voltou, parece que voltou. Acho que agora foi. É. Pra mim, tá bom. Então, aqui na tomada, né, que eu tava mostrando, a gente consegue usar tanto na vertical e ela gira pra horizontal. Ah. Então, não preciso colocar adaptador, nada disso. Tá? Tá, beleza. E um outro ponto bacana é que ela é... autorizada e aprovada pelo Inmetro. É, isso garante a segurança também do aparelho. Tá, show de bola. Tranquilo. Beleza. É, então, cara, já vou plugar agora, só preciso definir agora o lugar. A Scully, como ela é meio dona de si, ela não tem muito essa parada de ficar comigo. Que nem, às vezes ela fica aqui, às vezes ela fica lá na sala, às vezes ela fica na varanda, aí você vai olhar, ela tá lá na varanda, olhando pro nada, sabe? Ela é muito... Ela é muito desapegada. Eu criei ela assim, sabe? Eu tenho o maior orgulho de falar, cara, minha cachorra é desapegada. A galera às vezes fala, Rafa, mas você vai pro sítio? Aí, cara, ela chega no sítio, ela nem lembra que eu existo. Ela gosta mais de lá do que de mim. Eu falo muitas vezes, eu falo isso. Ela é bagunceira. Ela gosta da bagunça. Onde tá a bagunça, ela tá junto. Se a gente começar a pular aqui, ela daqui a pouco tá aqui. Agora ela não tá. Então eu vou ver o melhor lugar. Onde acontecem reuniões, onde as pessoas vão chegar também, por exemplo, quando forem visitar, né, o Henrique, é um ponto onde pessoas, né, novas vão passar, é um ponto interessante para ser colocado. Boa. Tinha que fazer um adaptio para a gente, né, para as pessoas que vierem na nossa... Todo mundo me pede isso. Para criança, principalmente. Não tem como fazer um aí para dar uma potencializada, a gente dar uma modelada nos comportamentos dos humanos, que, meu Deus, tá meio complicado. Uma criança do estresse, né? Vai ser bom, né? Nossa, eu ia colocar um aqui, assim, ó, na minha cara. Boa. Show de bola. Ô, Pri, vamos fazer o seguinte? Vamos encerrar aqui, porque a gente tem muito poucos minutos e a gente continua no YouTube, é o tempo da galera migrar pra lá, e aí a gente fala, no YouTube a gente vê se a gente consegue ajudar a galera com algumas perguntas, algumas dúvidas, mas eu tenho dois casos ainda para você, que não vai dar tempo da gente resolver tudo aqui. Um dos casos é desse daqui, tá? E aí você vai me falar sobre esse aqui, que é um cachorro meu, que a gente fez... Vamos começar por aqui e a gente finaliza lá. Que a gente fez um processo... Na verdade, é até uma pergunta que eu vou te fazer. Esse meu cachorro, o pai dele, eu acredito... O pai dele tem isso que ele tem, tá? Então, o pai desse meu cachorro, o meu pastor belga de Malinois. Ele é um cachorro muito ativo. Cara, ele é um raio, né? Eu falo que ele é um raio. Você chama ele, você pisca, ele tá do lado, assim. Bum! Sabe? Só que ele tem uma dificuldade muito grande com o carro, tá? E o problema dele não é a caixa de transporte, até porque ele foi extremamente treinado e ele ama a caixa de transporte. Tanto que, nossa, tem diversos vídeos. Eu tenho vários tamanhos de caixas, né? Eu sou meio maluco por caixa, eu gosto muito de caixa de transporte. Os meus cães amam caixa de transporte, então eu tenho vários tamanhos. Porque quando eu era pequeno, eu era de um tamanho, aí foi crescendo, aí eu fui comprando. Aí eu tenho um gigante que cabe dois dentro de uma caixa, eles entram os dois, às vezes entram os quatro dentro da mesma caixa. Puta, é uma bagunça, eles adoram as caixas de transporte. E eu tava com uma caixa pequena que eu tenho lá, que é uma caixa que seria pro meu cachorro, pra Cristal, um dos meus outros cães, que ela é a menor que eu tenho, ela pesa 20 alguma coisa, é o menor que eu tenho. Tá? E ele se enfiando na caixa, eu, cara, sai daí, cara, você não cabe aí. Aí ele entra e fica, sabe? É muito engraçado. Ele adora a caixa. Os meus cães adoram a caixa de transporte, porque eu treino também e tudo mais. Mas a pergunta é a seguinte. O pai dele também tem a mesma coisa que ele. Eles salivam
numa, cara, a caixa vira uma piscina. A partir de, se ele subir, entrar, sair do carro, não tem problema. Ele fica, a caixa dentro do carro, ele entra, fica. Então a gente já fez, eu já fiz treinos da caixa fechada com pano e o carro ligado. Eu já fiz treino de entrar e sair com o carro. Eu já fiz um treino de volta no quarteirão. Cara, eu já, às vezes eu passei e eu não... Tudo. A gente, eu tenho uma das minhas alunas, que ela é veterinária também, e tem um remedinho, eu não me lembro o nome agora, que ela falou, Rafa, passa no seu veterinário, ela comentou comigo, passa no seu veterinário, ele vai prescrever esse medicamento e usa o medicamento. Às vezes pode ser que te ajude aí e tal. Eu esqueci o nome. Talvez vocês saibam. Então, aí, do que aconteceu? Igual, não muda nada, tá? Aí eu já fiz um processo que é, pô, vou botar ele junto com a Cristal. Quando a Cristal veio, e eu muito no meu, na minha cabeça, a Cristal veio, ela tava no segundo cio dela, e aí depois que ela passou o segundo cio, a gente castrou, tá? Porque tem toda uma história dela pra ter castrado. Bom, beleza. Aí ela veio, e o Mars era filhotinho, tinha 40... Não, mentira. O Mars tinha 70 dias. 78 dias ele tinha, quando ele chegou. E ela tinha acabado de passar o cio. Então ela meio que... Sabe aquele processo de mãe? Ela meio que assumiu a parada com ele. E ela é a única que põe ordem na casa lá com ele, né? Ele respeita muito ela. É muito legal. E eles se dão muito bem. Eles dormem junto na baia. Eles ficam juntos na caixa se precisar. Aí eu falei, cara, vou botar a Cristal junto e vou trazer os dois para São Paulo. Fazer uma viagem. Do sítio para São Paulo. Meu, que dó dessa cachorra que ela chegou aqui. Ela parecia que ela tinha pulado na piscina. Ela tava... Tadinha. Ela me olhava assim, tipo... Eu acho que a vontade dela era assim, eu vou te matar, cara. Porque ele veio de lá aqui, babando nela, cara. Parecia que ela tinha pulado na piscina. E aí a gente, meu, tentamos de tudo, né? Real, de tudo. Eu tentei de tudo com ele. E eu acredito que essa parada dele... possa ser algo que é meio que genético, talvez. Faz sentido? O pai dele já tem essa parada e veio junto no chip que colocaram nele lá, já veio, ó, vai babar. Não, né? Sim, dessa hipersalivação, né? Só precisa observar, porque só nesse momento, né, do transporte. Só. Então, talvez essa hipersalivação também possa ser desencadeada por algum mecanismo de ansiedade. Por mais que ele esteja acostumado, às vezes no chacoalhar do carro, né, às vezes dependendo do caminho, se tem mais curva ou não, alguma coisa nele pode causar um desconforto que gera essa hipersalivação, né? Era até uma coisa que eu ia comentar, né? Às vezes, é fisiológico do cão, assim como a gente também pode ficar enjoado se, né, pega a serra aí de carro, mas você já tentou o remédio e continua a mesma coisa? Mesma coisa. Né? Então, realmente, talvez o adaptil possa ajudar, né? Se diminuir um pouco alguma coisa que está dando start ali para ele ter essa hipersalivação. Então, eu estou ansiosa para ver o resultado do uso do adaptil para ele. E, Rafa, acho que vai cair aqui a nossa live. Então, ó. Só para o pessoal que está aqui, ó, para a gente falar que vai ter um cupom surpresa de desconto para adaptil. Então, não deixem de migrar para o YouTube. Galera, vamos para o meu YouTube. Lá no YouTube a gente vai resolver essa aqui. A Pri vai finalizar esse caso do Mars aqui. Uhum. Na sequência, a gente vai responder algumas perguntinhas de vocês. E ela preparou um super cupom de desconto aí que vai rolar lá no YouTube. Então, bora pra lá. Eu vou encerrar aqui. Mas antes de encerrar, façam o seguinte. Printa. Faz um print. A gente vai fazer um sorrisão aqui. Vou fazer um merchan. A gente vai fazer um merchan. Vocês vão fazer um print aí e me marquem. E aí eu marco a Seva, eu reposto todo mundo e eu marco a Seva e a Seva posta a gente. Então nós vamos aparecer no Instagram de todo mundo. Dominamos a internet, o Instagram é tudo nosso agora. Bora, galera. Print, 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 print. Beleza? Eu acho que deu, né? Então é isso. Vamos pro YouTube continuar o nosso papo. Pri, bora lá. Nós já estamos aqui no jeito. Deixa eu ver quantas pessoas tem aqui. Eu e a Pri já estamos no jeito. Ó, já tem 70 pessoas aqui. Bora!
Beijo, fui! Beijo! Prontinho, estou aqui. Fala aí, galera do YouTube, já estamos aqui. Pri, está me ouvindo? Estou te ouvindo. Boa. Galera, vocês estavam reclamando do áudio. O que aconteceu foi o seguinte. O áudio, o que rolou foi que o áudio da Pri estava saindo pelo meu notebook, pelo meu celular. Então, por isso que estava meio baixo. Então, agora, para vocês, o áudio vai estar bem bom agora. Beleza? Isso. Agora estamos direto. Agora está direto aqui. Então, vamos fazer o seguinte. A Pri vai resolver o que ela tinha falado aqui para mim, do meu caso aqui, com o Mars. E depois eu vou falar um casinho que eu tenho de um aluno do Manual do Cão Ideal, que ele já teve uma grande evolução. E na nossa última aula do mês passado, é uma aula por mês para os alunos do Manual do Cão Ideal. Uhum. Eu faço uma aula ao vivo, eles podem interagir comigo e tal, a gente vai resolvendo. E, cara, esse cara se dedicou tanto. Mas depois a gente entra no caso Legal. Dele. Vamos falar do Mars. Ô, Pri, tá. Me diga uma coisa. Beleza, vamos usar esse aqui, né? Que é o spray. Que não dá pra... Não tem uma tomada pra nós colocar no carro, né? Pri, peraí. E se eu colocar no é que não fica, né? Não dá tempo, né? Demora 48 horas, né? O ideal sempre pro carro, ou se eu for fazer alguma atividade externa, é o spray. Né? Tá. A duração spray, ela é de 4 a 5 horas. Show. Então, inicia mais rápido a ação, né? Porque é imediata, mas ela tem uma duração mais curta. Então, de 4 a 5 horas. E sempre, pelo amor de Deus, em objetos, né? Nunca direto no cão, né? Ótimo. Ou no alimento. Então, eu sempre vou borrifar, por exemplo, na caixa de transporte, ou numa bandana e colocar no cão, né? Uhum. Ou na linha do cão. Então, sempre em objeto, né? Nunca no cachorro. Tá. E o importante é o veículo do spray, ele é a base de álcool, né? Então, a única coisa que a gente indica é borrifa, espera 10, 15 minutinhos, que é o tempo desse álcool evaporar, para não ser agressivo pro cão, tem cão que cheira e espirra, né? Então, Só pra gente deixar esse álcool evaporar, e aí pode colocar o cão em contato, né? Então, posso usar em caminha, em caixa de transporte, direto no carro, né? Borrifar no banco do carro, na bandana e colocar no animal. Então, sempre que eu tiver uma atividade externa, o spray em objeto, né, ou na bandana do animal. Tá, então vamos lá. No meu caso, coloco a caixa no carro, spray, fecho o carro, deixo uns 15 minutos, depois vamos fazer o processo. Você, eu, tá, na minha cabeça, adestrador, minha cabeça, adestramento. Tudo tem que ter um processo, tá? Não dá pra gente... enfiar o cachorro e, não, vai dar certo agora. Vamos lá, 15 horas de viagem. Então, na minha cabeça, faço o processo e faço um treino. O que seria um treino? Entrou, liga o carro, desliga o carro, tira o cachorro. À tarde, de novo, spray, entrou, liga o carro, subo até a esquina, volto com o carro. E aí, até que eu consiga. Então, minha cabeça é essa. Tô certo ou tô errado? Certíssimo. E isso, na verdade, Rafa, vem desde aquele processo que a gente falou, né? Do cão filhotinho. Então, é eu acostumar o cão com essas situações. Porém, tem cão que, por mais acostumado, né? Ou aqueles cães que são desde filhote, né? Que entram no carro, que passeiam. Tem cães que, mesmo acostumados, o fato de sair do ambiente... né? Ou dele não saber ali para onde está indo, gera uma ansiedade, né? E pode gerar um estresse. E isso, fisiologicamente, como se manifesta? Ou por excesso de salivação,
ou ele urinando, ou ele defecando, né? Isso são sinais de estresse. Eu sempre falo, às vezes a gente também, quando está muito estressado, nervoso, o que, que acontece fisiologicamente? A gente fica com dor de barriga, né? A gente não tem fome, pois é. Então, com o cão é a mesma coisa, né? Se ele fica um pouco mais agitado, ansioso, fisiologicamente é assim que se manifesta. Né? Seja na excitação, vômito, diarreia. E eu tenho um caso muito bacana, é até de um colega nosso que trabalha na Ceva. Ele tem um cão de crista chinês e ele sempre falou, já é normal, né? A família dele mora em Santos, ele falou, já é normal. Toda vez que eu desço, vou para casa da minha mãe, a minha cachorra, ela vomita, ela defeca, ela também chega, parece que tomou um banho de tanta saliva. E ele já nem botava fé que algo poderia ajudar. E aí, quando ele entrou na Ceva, ele estava contando essa história, e ele é veterinário também, ele estava contando essa história, eu falei, olha, leva um adaptive spray, né? Tenta usar. Ele não botou fé, para falar a verdade, aí ele foi sem o adaptive, e aí ele voltou, né, da praia com o adaptive. Tá. E quando viu a caixa de transporte, a esposa dele, a Manu, até se assustou. Falou, meu Deus, o que aconteceu? A cachorra estava super bem, assim, não teve aquele excesso de salivação, não teve vômito, não teve diarreia. Então, alguma coisa, né, para esses cães, por mais acostumado que eles estejam, alguma coisa no meio do caminho pode desencadear essa ansiedade. Né? Às vezes o fato do balançar no caminho, né, às vezes o fato dele estar preso ali, não saber, não entender direito para onde que ele vai. Às vezes ele associa aquilo ao entrar no carro, ou fazer um determinado caminho, aí no veterinário, por exemplo, né? Ou a um boi idosa. Então, pode estar associado com muita coisa que desperta essa ansiedade nele. Então, você falou sobre a associação e eu fiquei pensando aqui, cá com os meus botões. A gente, quando treina, o cachorro tem muita recompensa ao final do treino. E, basicamente, quando a gente vai para o... para a caixa, quando ele vai para a caixa, é porque na sequência vai vir um treino. Então, ele pode já vir associado. E aí entra... Quando você falou da hipersalivação e dessa associação, pode ser um pouquinho disso. Como ele é um cachorro muito ativo, e ele entra nessa hipersalivação, que ele já começa... Ele é o cachorro que ele escuta o barulho do clicker, ele saliva. Porque ele sabe que vai vir comida. Tá? Sim. Então, talvez ele associou a caixa... com sair da caixa e treinar e depois ganhar, ter uma recompensa. Sim. Ele já começa essa hipersalivação. Na verdade, nada mais é também do que uma ansiedade. Sim. Né? Você, né, faz um passo antes, mas ele já entende que virá um depois, né? Então, isso já psicologicamente nele se manifesta, né? E é uma salivação em excesso. Então, acontece, né? E se, que nem ele vai estudando, vai pesquisando, vai correndo atrás disso, daquilo, e aí, ó, pode ser que uma coisa que junta com a outra, que linka com a outra, que tal, não sei o que lá, pum, encaixou, descobrimos o porquê do negócio. Então, talvez vai ter que fazer um novo processo antes de treino, um novo tudo antes de tudo acontecer aí. Bom, Pri, valeu, muito obrigado. Eu acho que imagina. Estou ansiosa para o uso do Adaptil na caixa. Eu vou usar aqui. Eu acho que a gente tá travado também. Eu acho. Foi bom que a gente gravou aqui pelo Zoom. Ainda falei, né? Vou fazer todas as gravações para não dar ruim. Porque aí depois eu subo ela direto no YouTube. Mas vamos lá. Eu tenho... Por mais que esteja eu e você aqui só, tem crise, não? Tá. Travou no YouTube? Eu acho que tá travado. Eu não tô vendo mensagem, não tô vendo nada. Deixa eu ver aqui com a minha equipe. Espera aí. Deixa eu ver. Espera aí. Eu acho que parece que tá travado. Não sei, não. Deixa eu ver se alguém me fala alguma coisa. Acho que não. Bom, mas vamos lá, Pri. O negócio é o seguinte, eu tenho um caso de um aluno muito dedicado, o cachorro dele sofria muito, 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 muito mesmo.
já tinha passado por diversos adestradores, já tinha tomado tranco, já tinha tomado colar eletrônico, sei lá. Já tinha Rafa, só um comentário aqui, ó. A Gi, o Dani, falaram que tá tudo certo no YouTube, então estão ouvindo. Beleza, show de bola, vou voltar minha página lá, tá tudo certo. Obrigada, galera. Gente. Obrigado. Faz o seguinte, comenta aí, vocês não comentaram nada, pra mim tava tudo morto. Ou pra mim que não tá aparecendo aqui. Mas vamos lá. Continuando. Já que tá rolando, beleza. Então eu tenho esse caso de um aluno que, meu, o cachorro dele já passou por tudo. Já tentou fazer de tudo. Já tomou tranco, já tomou spray de água, já tomou tudo, cara. O cachorro já fez, ele já sofreu de tudo, esse cachorro. Coitado. E aí o Caio, o nome dele é Caio, vou até abrir o caso dele porque eu acho que ele é um cara que merece, cara. Uhum. O Caio, ele entrou no meu programa de aulas, no Manual do Cão Ideal, desesperado. Tipo assim, Rafa, você é minha última cartada. A primeira aula ao vivo dele, ele falou isso pra mim. Rafa, você é minha última cartada. Aí eu já não passava nem o Wi-Fi, que eu falei, meu, ferrou, se eu não resolver esse negócio, cara, ele vai... Que responsa, né? Que responsa, sou a última cartada do cara. E aí eu fui estar lidando com ele e tal, e a gente foi junto, né? Foi feito a quatro mãos, quatro não, seis, porque a esposa dele também estava junto no processo, mas ele teve um resultado gigantesco. Consegue sair, já consegue, o cachorro fica sozinho, o cachorro dele sofria real mesmo, com esse, né, de separação, mas real mesmo. Então ele acompanhou todos os processos, tudo que eu passei e tal. E nessa última aula, na aula do último mês, né, na aula de junho, ele falou, Rafa, tá acontecendo XYZ, aí eu falei, cara, vamos potencializar, a gente tava meio que entrando nos contatos, vamos potencializar isso com o Adaptil. Eu tenho o livrinho de vocês aqui, uhum. Eu ganhei no meu último seminário das meninas, da Dani e da... E da Gil. Da Gil. E aí eu ganhei o livrinho de vocês. E aí eu mostrei pra ele, falei, cara, tem isso aqui, tá? Não sei o que lá. Ele falou, cara, vou tentar. A gente vai ter a aula amanhã. E eu não sei se ele usou ou não. Mas... Uhum. Se ele não usou, ele vai assistir, porque ele é muito dedicado, então ele vai se dedicar a isso e ele vai usar. E aí eu venho com uma ajuda para vocês aqui. Uma ajuda não, né? Uma volta aqui com vocês sobre o caso. O depoimento sobre o caso. Show. Mas, nesse caso, que ele já passou por todos os processos, o que é mais recomendado? Que ele só tenha um, que ele tenha os dois, que ele use tanto para sair, porque ele deixa o cachorro também na creche, num lugar, tal, que é uma creche. É ideal que o cachorro tenha o mesmo em todos os lugares, porque às vezes na creche não tem, né? Sim. Aí o que ele pode fazer, Rafa, que eu recomendo? Ele tem um em casa, né, o difusor em casa, direto, sempre. Uhum. E nesses momentos que ele sair, né, para toda a atividade externa do cão, ele colocar uma bandana com adaptive spray. Né? Então, quando ele vai na creche, por exemplo, às vezes ele já está acostumado a ir na creche, mas pode ser sempre um desafio para ele. Então, ele tem, pelo menos, o adaptive, né, na bandana ali, no trajeto até a creche, na chegada da creche, né? Vai ajudar muito também nesse processo, pelo menos para ele se sentir um pouco mais confortável, né, nesse processo aí de mudança. Por tudo que ele já sofreu e por tudo que ele já passou, né? Boa. Associar os dois. Dentro de casa, com o difusor, sempre. E para essas atividades externas, usar uma bandana com o active spray. Boa, show de bola. Vou passar isso para ele. Espero que ele entre na aula amanhã. Se ele não entrar também, eu vou atrás dele, porque é um caso que... Foi um caso, para mim, foi um caso muito legal, né? Porque é um caso que foi difícil e ele se dedicou muito, né? Porque é o que a gente fala, né? Se o tutor, o dono, não tá afim de fazer a parada, cara, não existe Cristo que vai resolver. E ele veio faca na caveira mesmo. Falou, Rafa, cara, tamo junto, você é minha última cartada. Quero fazer, né? Quero fazer. Se você mandar eu dar três cambalhotas e falar que vai resolver, eu vou fazer. Então não mande eu fazer isso. Ele fala, mando de falar. E eu falei pra ele, cara, vai fazendo isso. Ele assistiu, ele devorou o curso, ele engoliu o curso. Na primeira semana ele, puta, já mudei um monte de coisa, fazia um monte de coisa errada, tal, não sei o quê. E foi muito bom.
Agora, o bacana é o resultado, né, que ele tá tendo com o cão dele, ele consegue ver essa melhora, né, e é o que eu falo, né, ter essa relação aí mais saudável, né, entre eles. Muito bacana. E uma coisa que é muito legal dele, na verdade, de todos os alunos, que eles, é tipo uma ficha que cai. Quando eles começam e eles têm evolução e eles conseguem evoluir, eles não param mais. Toda Sim. semana... É constante, alunos... né? É, porque é muito prazeroso, cara, você ter uma relação diferenciada com o seu cachorro. Eu tava falando com a Anne, né, sobre o processo do bebê. O que, que a gente ouve das pessoas que já tiveram filhos, né? Aproveita para dormir agora, você nunca mais vai dormir. Eu não sei o quê. É totalmente desanimador, né, ter filhos. Cara, não tem mais essa porra, não tem mais. Aí eu falo, mas por que que as pessoas são assim, né? O pessoal fala, o bebê não dorme nunca, chora eterno, você vai ter que andar de carro e tal. Aí eu falo, fico pensando, mas por que isso? Por que as pessoas não têm o mínimo de vontade de ir atrás do fazer o certo? E aí faz no empírico. Cara, eu já fiz, eu tô fazendo uma propaganda espontânea aqui, direto desse processo, desse curso que a gente comprou sobre o bebê, chama Bebê Dorminhoco, da Carla. Cara, eu descobri coisas que eu nem imaginava. Que eu ia fazer tudo errado. Não. Por quê? Ignorância. Ou então tentar seguir o cara do lado. O que o outro fala, né? É. Gente, o seu cachorro não precisa dar errado. O seu cachorro, ele tem tudo para dar certo. Porém, basta você se dedicar. É Casas Bahia, dedicação total é você. Você tem que ficar parada, cara. Não tem jeito. É. Né? Então, gente, nós vamos chegar aos finalmente. Pri, vamos fazer o seguinte. Vamos soltar o cupom. E aí a gente fica aqui mais uns minutos, mais uns 10, 15 minutos, respondendo algumas dúvidas que as pessoas tiverem que se rolarem. Eu tô olhando para baixo aqui porque eu tô vendo lá para cá e tô vendo vocês aqui, galera. É. Só que eu não tô vendo as mensagens. Deixa eu fazer um outro esquema aqui. Peraí. Segura aí que eu mandei peraí. Deixa eu abrir uma outra aqui. Mas, Rafa, até pegando o gancho, é muito bacana isso que você comentou, né, sobre o bebê, sobre tudo que se escuta, e é a mesma coisa que a gente vê, né, com cão, com gato. Então, a gente sempre, né, ouve muito a opinião do vizinho, opinião da família, opinião de não sei onde, e, na verdade, aquilo se torna uma verdade, né, e é o que eu sempre falo, cada indivíduo é único, seja pessoa, seja cão, seja gato. Cada um tem uma personalidade, né? Então, nenhum cão vai ser igual àquele cão que você teve na sua infância, porque são indivíduos diferentes, né? São personalidades diferentes. Exatamente. E a gente tem que saber lidar com isso, né? Da melhor forma, pro nosso bem, pro bem deles, né? Então, esse é o mais importante. É total... E buscar informação de uma fonte, né, que seja bacana, não só de dica da vizinha, da mãe, né, do pai, que a gente escuta um monte de coisa. Ah, borrifa água, ah, faz aquilo, esfrega o focinho e você vai ver. São só dicas nesse sentido que não vão fazer bem aí pro seu cão, né? Pronto, agora eu tô vendo. Desculpa. Mas... Ô Pri, total isso, cara. Existem várias coisas que uma delas é tipo assim, que a galera me fala muito. Rafa, mas o meu cachorro, ele não é igual ao que eu tinha. Ele nunca vai ser igual ao que você tinha. O que você tinha, você já foi. Agora é o que você tem. É novo. Exato. O negócio é novo, né? Não, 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 não tem como. Cara, fantástico. Acho que... Ó quem chegou. Onde você tava? Vem aqui. O pessoal quer te ver. Vamos? Alguém chegou? Olha lá. Onde vai acertar? Nós vamos botar Fairway com as gatas. Nós vamos botar Adaptil agora para vocês. Ô Pri, vamos lá. Vamos responder algumas perguntas. Gente, vamos. A Pri vai falar uma coisa aqui. Ela conseguiu. Conta para eles, Pri, o que você conseguiu aí para a galera que tá afim mesmo do negócio? Do Adaptil. Vamos lá. A gente conseguiu uma parceria, né, com a Pet Love. A Pet Love, ele é um site de venda online de produtos veterinários. O site é www.petlove.com.br. E a gente conseguiu um cupom especial do Rafa para quem quiser comprar Adaptil. E aí vai ter 20% de desconto com o cupom
do Rafa. Né? Então, o código do cupom é Rafa Aleixo, tudo junto, com as iniciais maiúsculas. Eu não sei se tem como escrever aqui, porque eu não consigo escrever, mas... A galera da sua equipe tá escrevendo aí. Ah, é tão boa. Galera, e show a, aí. E a minha também. Gente, ajuda aí. Põe o site, por favor. Isso. E coloca então, um cupom de desconto junto. Exato. Na hora de fechar a compra, vai aparecer ali. É, tem cupom de desconto? Aí você só digitar lá, Rafa, Aleixo, tudo junto, e aí vai ter 20% de desconto. É só importante lembrar que é uma vez por CPF, né? Então, a gente vai deixar válido o cupom por uma semana e aí é uma compra por CPF, tá? Só para não correr o risco do pessoal comprar uma vez, aí entrar depois não funcionar o cupom, é uma vez por CPF. Mas aproveitem isso. Show de bola. Eu não sei se... Galera, vocês estão entendendo a parada? Onde está chegando? Eu tô falando com a Seba há 2 horas... Tá? Uhum. E conseguimos um desconto de 20% na Pet Love. Só isso. Só isso. Exato. E aí tem uma coisa que eu falo, que eu adoro. Ah, Rafa, só tem mais uma coisa. Deixa eu só dar mais esse gancho. Que também tá com uma ação especial na Pet Love. Se você comprar o kit, que é o difusor mais o refil, você ganha mais um refil. E se você já tiver o aparelhinho difusor e for comprar só o refil, você também ganha outro refil. Então, na compra, você vai ter aí produto para 2 meses, pelo menos, do difusor com refil. Então, aproveitem, corre. Ó, e aí é uma das coisas que eu falo para quem é meu aluno. Para quem é meu aluno, Pri, sempre que a pessoa entra, entrou se tornou aluno manual do Cão Ideal, ela já tem um... Como que a gente chama lá? Cara, uma cartilha lá de cupons de descontos. Gente, eu tô aqui enchendo o saco da Pri por trás das câmeras que eu quero os meus alunos eterno liberado. E eles vão ter um código Sim. que é só meus alunos que têm. Então, gente, cara, a gente chegou num lugar, estamos chegando num lugar cada vez maior e buscando cada vez coisas melhores, sempre para quem tá comigo. Vem comigo, que você não passa raiva mesmo, tá? Quem passa raiva é quem tá com os outros e fica mordendo as costas. Tá? Ô, Pri, vamos lá, vamos responder aqui da galera, que, se tiver alguma Vamos, coisa, que a Gi me disse aqui que tem um monte de dúvida. Boa. Eu falei, ai meu Deus. Vamos lá, se a Gi separou alguma aí, vê se ela te manda aí, se você consegue ver. Mas, ela me mandou uma que é referente a cachorro idoso, né? Quando a gente tava lá no Insta. É, que, por exemplo, de cães idosos que podem se tornar agressivos por perder a visão, né, ou por perder a audição, se isso ajudaria. É, a gente vê alguns casos, e na verdade a gente vê alguns casos também por disfunção cognitiva, que é muito comum, né, em cães mais idosos. É, e se o animal, com o tempo, começa a perder a visão, imagina que para ele é um estresse bem grande. Né? Alguns animais também começam a se lamber mais frequentemente, até formar feridas na pata, né? Que a gente fala de dermatite psicogênica, que é relacionado também a algum fator estressante. É, então, sim, o Adaptil pode ajudar a trazer um conforto maior para aquele animal que está na fase de senilidade já, que ele já não tem mais aquela capacidade física, né? Ou mesmo mental, como ele tinha antes. Então, isso nele causa um estresse, né? Uma ansiedade, até ele se acostumar com essa nova condição. Né? Então, o Adaptil pode, sim, trazer um conforto para ele nessas situações. É aquele típico cachorro, se a gente for pegar aqui no comportamento bruto do negócio, é aquele típico cachorro do seguinte. Ele tem, nós, né, temos duas escolhas sempre, luta ou fuga. E às vezes Exato. O cachorro, ele entra em fuga eterna, só que ele tá tão debilitado, tá no, pô, já é velho, já tá veinho, já não enxerga. Perdeu a visão, né? É. Já tá surdo. Aí ele fala, cara, eu vou evitar. E aí é o comportamento de se preservar, né? Então eu vou evitar correr ou entrar em fuga e eu vou tentar entrar em luta aqui pra ver se eu resolvo a parada. E às vezes resolve, né? Talvez... Assusta, né? É. Ele não precisa real entrar em luta, mas ele demonstra comportamentos agressivos que inibem a ação do outro cão ou da pessoa de aproximação ou coisas do tipo. E aí, para ele, aquilo é um reforço. Muitos dos comportamentos agressivos dos cães
está ligado a esses tipos de reforços. O cachorro tem um comportamento agressivo, você se afasta, ao se afastar ele fala, se eu tenho, ele fala, né? Ele pensa, ele age. Uhum. Se eu fizer isso de novo, ela vai se afastar, então eu vou sempre ganhar. Então para ele, ele vai continuar sempre sendo reforçador. E aí o adaptivo pode ajudar aí a ele ficar mais calmo, mais tranquilo e não precisar entrar nos comportamentos agressivos. Sim. Excelente pergunta, muito boa. Não sei quem e mandou. Aí você, né, um ponto importante você mostrar para ele que ao se aproximar, né, e aí tem jeitos de, né, se aproximar ali dele, é algo positivo, né, é algo bom para ele. E não ele associar a alguma coisa negativa ou algo ruim para ele, né? Então, com certeza, vai ajudar bastante aí. Show de bola. Tem mais alguma coisa aí? Vou mostrar pra aqui. Aqui tem mais uma sobre cão com pânico de chuva. Gente, essa daqui é do difusor, é o da tomada. Tá? Isso. E esse daqui é o spray, que é o para passar na caixa de transporte. Tá dando reflexo aí por causa da minha luz. Beleza? Mas se vocês entrarem lá no site, ó, a minha equipe colocou aqui, ó, Cíntia, muito obrigado, essa mulher vem me salvando cada vez mais. Muito obrigado. Tá? A Cíntia colocou aqui, galera, petlove.com.br, você vai lá e pesquisa Adaptil, e na hora que você for finalizar sua compra, você coloca o cupom de desconto lá, Rafa Aleixo. Isso, perfeito. Rafa Aleixo, mano, cupom de desconto. Vocês não estão entendendo. Vamos lá. O que você tem aí de pergunta? A Gi me passou mais uma aqui, também sobre um cão que fica muito assustado, que entra em pânico com chuva, começa a tremer, tem muito medo. Se o adaptivo ajuda? Sim, ele ajuda, né? Então, ele vai trazer para o cão um conforto, um bem-estar, para diminuir esse medo, mas em conjunto, eu tenho que fazer aquele processo de deixar um ambiente separado para aquele cão. Com o adaptil, mas também com brinquedos, petiscos especiais diferentes para aquele momento de tempestade, de chuva. Né? Então, ele precisa começar a associar que aquele momento não é tão ruim, né? Que você consegue transformar aquele momento em algo positivo para ele. Seja com uma brincadeira diferente, seja com um petisco diferente, né? Algo que ele consiga também passar o tempo para desvincular daquela tempestade. E o adaptil, por outro lado, vai trazer para ele aquele conforto, aquela sensação de segurança e bem-estar. Então, você unir os dois é a chave perfeita aí para diminuir esse medo e esse pânico do cão. É, eu acho que o muito legal disso aí e o processo, e o lado adestrador, né, ou comportamentalista, nesse caso aí, o que a gente costuma fazer, geralmente, o processo inicial é uma desensibilização. Inicial a tudo, né? Primeiro. E talvez o cachorro não passou por essa desensibilização, então é por isso que ele tem medo. Então, às vezes, ele tem medo de tudo. Não é só do barulho, da chuva. Ele tem medo, sei lá, caiu uma caneta, aquele cachorro se treme todo. Por quê? Não teve em nenhum momento um processo de desensibilização. Então, inicialmente, fazer não inicialmente, mas paralelamente, né? Fazer o processo de sensibilização junto com a utilização do adaptil, cara, é estrada para você seguir aí firme, forte, feliz. Tá? Exatamente isso. Beleza? Mais uma, Rafa, que a gente comentou que tem bastante dúvida sobre xixi fora do lugar, né? Então, cães que fazem xixi em todos os lugares da casa, em cama, sofá, se o adaptil vai ajudar a parar esse comportamento. Antes de você falar, eu vou dar uma dura aqui. Tá? Do xixi. Vou dar uma dura. Porque é o que eu falo. Eu tô aqui para falar o que é verdade e não para falar o que vocês querem ouvir. Quem tá fazendo esse tipo de pergunta quer a fórmula mágica do xixi para resolver. Tá? Eu vou deixar ela responder. Mas, galera, prestem atenção. Cachorros não tem banheiro, não existe banheiro. O cachorro não sai do lugar que fala, oh, peraí que eu vou ali no banheiro. Ter um banheiro é um condicionamento que nós criamos no nosso cão. Não é natural para o cachorro ele ter um banheiro. Que fique bem claro isso. Existe sim um processo a ser feito. Ok? Então, primeiro, eu comprei o tapete higiênico e o meu cachorro não faz o tapete higiênico. Não é assim que funciona. Não é você falar para ele, vai ali e faz xixi ali, que ele vai lá e faz xixi ali. Existem cães que fazem, mas eu já vi o cara na TV fazer. Meu, aquele cachorro treinou pelo menos uns 2, 3 anos para fazer aquilo.
Ah, eu vi um vídeo do cachorro que faz xixi na privada. Aquele cachorro, para fazer xixi na privada, treinou pelo menos 2-3 anos. E foi reforçado positivamente, né? Cada vez que fazia certo. E aí certo, o cara posta um vídeo de 15 segundos. Só que aquele vídeo de 15 segundos, para ele chegar naquele vídeo de 15 segundos, ele treinou 3 anos. Né? É que nem a galera fala da Scully, que fez na Scully no Buscapet, né? Que fez a parte dela lá. Cara, a Scully, a gente gravou o Buscapet, a Scully já estava treinando há 2 anos aquilo. Então, ela teve uma inserção no programa de 4 minutos, mas há 2 anos atrás eu já estava cortando grama lá com ela. Não foi assim, ó, chega lá, põe lá o cheiro que ela vai achar. Não. Meus alunos têm acesso aos vídeos, né? A Scully com 90, 95 dias fazendo primeira inserção de faro aqui dentro de casa. É onde era o quarto do Henrique, que hoje não é o quarto do Henrique, né? Mas onde era, não tinha nada naquele quarto. Então é um processo. Mas, exato. Vamos lá. Vou deixar você responder agora. Desculpa, é que eu não me aguento. Imagina, e até respondendo sobre o uso do Adaptil, não. Ele não vai fazer com que o cão pare de fazer xixi nas camas, no sofá, no tapete, né? Não. Porque o Rafa acabou de explicar aqui lindamente que é um condicionamento, né? E o segredo é você condicionar o cão e reforçá-lo positivamente toda vez que ele faz no lugar que você quer que seja o banheiro dele, né? Então, talvez essa confusão aconteça com o Adaptive Felly Way, porque, por exemplo, para Felly Way, uma das indicações do Felly Way Classic é para marcação com urina de gato, mas que tem o viés de estresse. Então, o gato, ele marca com urina por algum fator que é estressante para ele, por exemplo. Diferente gato, do cão, né? Gato não é cachorro e cachorro não é gato. Exato, exatamente. Então, é diferente de cão, que é um condicionamento para você fazer com que ele faça o xixi no lugar que você quer que seja o banheiro dele. Então, não é indicado para esses casos. Você treinar um gato é completamente diferente de você treinar um cachorro. O Felly Way, eu tô aqui defendendo a parada com escudo novo, hein? Meu escudo é novo, tá? Qualquer coisa vocês estão aí no suporte. Mas o feromônio felino é diferente do feromônio canino. Sim, totalmente. Um nem detecta o outro. E aí, técnicas utilizadas em cães, se você aplicar no gato, vai dar merda. Tá? Muito cuidado com essa parada, porque hoje, né, nego sai treinando tudo e fala que é adestrador de tudo. Então, Rafa, você treina gato? Não. Por quê? Porque a minha esposa se especializou em treinar gatos. O meu negócio é cachorro. Por quê? Porque eu não consigo fazer de gato. O meu negócio é cachorro e ela faz gato. A gente... Pronto. Então, que nem a galera que tem gato, com certeza vai rolar uma live do Felly Way, 100% Felly Way. Aí vai falar que vamos guardar, né? Porque o Felly Way tem dois, tem o Classic, tem o Friends, então, tem o Felly Scratch, tem vários. Então, ó, já tô fazendo um looping aqui pra live que vai acontecer com a Anne. Não sei quando, vamos ver como é que ela tá, né? Tal, e a gente vai marcar. Mas é isso. Tem mais alguma coisa aí? Eu acho que do meu aqui, eu vi um monte aqui de xixi, de tal, isso aqui, aí eu falei, eu tenho até vergonha de perguntar, mas... veio de vocês? É que como apareceu com muita frequência, né? Falei, vamos esclarecer antes que, né, a gente tenha um uso errado aí. E a galera que é aquele xixi pode, aquele xixi não pode, né? Também. Gente, isso é uma outra parada que pra mim não... Bom, essa é pra uma outra live. Mas beleza. Se você tiver mais alguma coisa aí, pra mim aqui... Uhum. Eu só tenho a agradecer. Eu que tenho. Por último, né, o que a gente comentou aqui também no meio da live, de agora na pandemia ter medo quando voltar à rotina e o cão sofrer. Então, se o Adaptil pode ajudar, sim, ele pode ajudar bastante. Mas um ponto importante é a gente começar, né, a estipular uma rotina desde agora. Né, e não ser no susto. Então, opa, preciso voltar para a rotina, tchau, fui. Não, aí ele vai sofrer real mesmo. Então, que a gente já comece a acostumá-lo, né, a voltar à rotina desde já. Por mais que eu não tenha ainda uma previsão, né, de quando eu vou voltar a ficar o dia inteiro fora, trabalhando, mas que eu já comece a acostumá-lo. Né? E o Adaptil, ele vai ajudar bastante nesse processo.
né, a trazer esse conforto, esse bem-estar, aquela sensação de segurança no ambiente. Então, ele é uma ferramenta importante para ajudá-lo nessa fase, né, de voltar e ir para a rotina, mas que a gente tem que estar ciente que tem que começar desde já. É um passo a passo, né? Nunca é pastel, principalmente quando se trata de comportamento, não é fórmula Sim. mágica, não é pastel, você vai lá na feira, pede 30 segundos, está comendo frito, queima os bichos. Não é, gente. Com cachorro não funciona assim. Se você não tem um passo a passo, um processo detalhado, se você não tem o que fazer da forma correta e você fica caçando coisa de um, coisa do outro, coisa daqui, coisa da colá, vai dar ruim. Vai dar ruim. Vai dar ruim. Não tem jeito. Tá? A probabilidade de dar certo no empírico, e o que seria o empírico? Sem base de estudos, sem uma base de tipo, ó, foi testado isso aqui com 100 cães. Desses 100 cães, 98 responderam que ok. Dois, não. Vamos estudar esses dois. Se não houver isso, a probabilidade de dar ruim é muito grande, gente. Muito, muito grande, tá? Então, da cabeça... É, e a probabilidade, né, de um sofrimento maior aí, tanto do cão como o seu, né, é bem grande. Então... E aí, é melhor a gente tomar os cuidados antes, né? E aí, Pri, entra muito numa parada que é a frustração. Uhum. Porque você tá tentando fazer uma coisa que tá errada e, obviamente, não vai dar certo. E aí você começa a se frustrar. E aí a frustração é tipo assim, a frustração é minha, eu despejo em quem eu quiser, né? Então aí você começa a despejar no cachorro. Ah, o meu cachorro que é burro, o meu cachorro que não sabe, o meu cachorro que não aprende. Sendo que a grande verdade é... Você que não sabe fazer, tá tentando fazer da forma errada, e é óbvio que seu cachorro não vai aprender a forma errada. Ele não consegue aprender, não tem estudos para que ele aprenda aquilo. Exato. Ótimo. Finalizando, fechando. E por último, olha, só, Rafa, acho que é uma coisa muito importante até para eu comentar. É sobre a agressividade. Se o Adaptil, ele é indicado para cães que são agressivos. Legal. E a agressividade, ela é um outro caminho aqui, né, a ser abordado. Na verdade, a gente precisa entender o porquê que o cão é agressivo, né? E não só utilizar Adaptil para aquele cão que é agressivo, porque ele para agressividade não vai servir, não vai adiantar de nada, se a gente não entender o porquê o cão é agressivo. Então, muitos cães são agressivos por medo, por exemplo, né? Então, se eu diminuo esse medo, né, aquela ansiedade dele, se esse for, né, o ponto de agressividade do cão, o Adaptil pode ajudar no processo. Mas vai ser importante eu fazer todo o processo, né, do pós. Então, não só o Adaptil para ajudar a diminuir aquela, né, aquele medo, aquela ansiedade, mas sim eu recompensá-lo de forma positiva toda vez que eu tenho um comportamento positivo dele. Mas o mais importante é entender o porquê o cão é agressivo. O que, que ele passou, seja na infância, o que ele aprendeu, com quem ele é agressivo, se é com pessoas, se é com cães e o porquê. Né? Porque só o Adaptil... por si só, não vai fazer com que o cão pare de ser agressivo. Basicamente, o que ela falou aqui foi o seguinte, gente. Vocês precisam de, além do Adaptil, um profissional que possa ajudar Exato. Vocês e fazer um acompanhamento. Tanto no processo de sensibilização, no processo de treinamento, no processo de associações positivas, no processo de reabilitação, de remodelagem, de dessensibilização. Exato. Se eu falei, falo de novo. Tudo. E assim, principalmente. Pri, muito... Então sempre, né? Sempre um profissional de comportamento é importantíssimo. E eu sempre recomendo, pegou um filhote, já tenha o profissional de comportamento para te ajudar nessa caminhada, né? E eu digo mais, antes de pegar o filhote. Porque Exato. Esse profissional, ele tem a capacidade de te dizer se esse filhote é para você ou não. Exato. De acordo com o seu estilo de vida, né? Com a sua casa, com a sua família. Exatamente. Que é um processo que eu faço lá com o pessoal da ONG Amigos São Francisco, do match perfeito. Vamos ver o que esse cachorro aqui, para qual seria a melhor casa ele ir. E aí a gente busca o match perfeito. Depois que a gente começou a fazer isso lá na ONG, a gente baixou, tipo, 95% de evolução de cachorro. Olha, que fantástico. Por quê? A gente vê o quanto é importante, né? Essa instrução, essa identificação. Bom, gente, cara, não quero mais tomar o tempo dela, não quero mais tomar Imagina. O tempo Imagina! De tá uma delícia esse papo. Suguei o máximo que foi possível, sugamos, né?
teve perguntas e respostas, teve tudo aqui, teve desconto, teve de tudo. Eu tô Seva, muito obrigado. Gi, tá aí no suporte por trás, né? Aqui. Seva. É, Pri, cara, muito, muito, muito obrigado. Toda a equipe de vocês aí, essa parceria de, com certeza, muito sucesso e muito... muito com certeza. É, de, que vai render muitos frutos ainda, não só para vocês, como para mim também aqui. A intenção é essa. Com certeza. É, nós ajudarmos, e ajudarmos a galera que não tem, né? Tipo, imagina quantas pessoas não foram beneficiadas com esse tipo de informação que nós passamos. Exato. Né? Então, ajudar muitas pessoas, ajudando muitas pessoas, a gente ajuda muitos cães, né? Com aí, certeza. No meu propósito aí, que eu falo. Cara, qual que é o seu propósito? Cara, transformar vidas e relações. Ensinar pessoas comuns a educar, adestrar e entender seus cachorros. Então, foi basicamente o que a gente fez aqui. Pri, muito obrigado, cara. Sem palavras pra você. Ah, foi eu que te agradeço. Sem palavras, assim... Quase 2 horas e a gente nem viu o tempo passar, né? Então... Podia ficar aqui 24 horas falando. Exato. No caso, assim, que nem rodou aqui, a agressividade. Cara, vamos desmembrar a agressividade. Aí você vai falar sobre os 10 tipos, 12 tipos de agressividade. Como que a gente pode usar... Destrinchar, né? É. Tem muita coisa. Tá bom, mas eu te agradeço. Te agradeço de coração. Assim, foi um prazer participar dessa live com você. E poder, né, tentar esclarecer um pouco mais qual que é esse universo, né, dos feromônios, como que a Adaptil pode ajudar, né, quais situações, e o quanto o profissional, né, de comportamento, ele é importante nesse processo, sem dúvida nenhuma, né, o que eu falo, um produto por si só, ele não faz milagre, né, assim como a pessoa, se ela fala e a pessoa também, né, não cumpre, também não é milagre, então, sempre, né, a associação dos dois e a importância disso, para a gente ter essa relação, né, humano, animal, seja cão, seja gato, da maneira mais saudável possível para os dois, né. Então, eu quero agradecer também todo o pessoal aqui que está de suporte, né, me mandando que está tudo bem, me mandando as dúvidas. Qualquer informação também, a gente tem um site da Adaptil, então é o www.adaptil.com.br. Vocês Show. Podem entrar lá no site, tem todas as dúvidas sobre o produto, informações. Quem tiver dúvida também, entre em contato com o nosso saque, né? O saque@seva.com também. A gente responde o e-mail se tiver alguma dúvida. E as nossas mídias sociais, né? O Instagram, Seva Pet Brasil. E a gente tem também o Facebook, que é o Seva Pet. Tá? Boa, show então, de qualquer bola. Qualquer dúvida... Se precisar deles aí, entre em contato. Não hesitem em perguntar. Perguntar não ofende, né? E quem tem boca, arruma. Eu queria, antes da gente terminar e finalizar aqui, agradecer também a minha equipe. Valeu, gente. Tamo junto. Avisar a galera que está assistindo que amanhã nós teremos uma aula extra às 9 horas da manhã para a Semana do Comportamento Canino. Ah, amanhã às 9 horas eu não consigo assistir. Não tem problema. Assiste depois. Mas ela vai ser liberada às 9 horas da manhã. Se você não assistiu a aula 1 que saiu hoje, acabando aqui, já entra aí no seu WhatsApp, que a gente já mandou mensagem, entra no seu e-mail e vai lá e assiste a aula 1, que foi pro ar hoje. Amanhã tem uma aula extra, que seria... uma aula extra, tá? Não é uma aula 2, é uma aula extra. E na quarta-feira, aula 3. Na quinta-feira, outra aula extra. E na sexta-feira, aula... Oh, meu Deus! Aula 2 na quarta e aula 3 na sexta. Então, não percam, não deixem de assistir, tá? E antes de terminar, eu queria falar o seguinte. Pri... me desculpe se em algum momento eu falei alguma coisa aí, porque alguma cagada, né? Porque às vezes eu falo mesmo. Imagina! Mas a gente tem a humildade e a hombridade do seguinte: falou bosta, pede desculpas, reconhece e fala, cara, estamos aqui para aprender, assim como Sim. todo mundo, né? Eu, para mim, também veio muita coisa nova que eu não sabia, então estou aqui para aprender. Então, se em algum momento eu falei alguma coisa aí, Rafa. Todos nós. Muitas desculpas. Eu acho que eu tenho que fazer isso porque, cara, eu tô entrando num lugar, né, que é de clínico, né? E eu não tenho a parte clínica. A minha parte é toda comportamental. Então, falou de comportamento, eu manjo, tá? Tenho uma experiência vasta. Né? Mas, Rafa, não só de... Não é só, assim, não vejo como só de clínica, né? Da parte veterinária, não. Pelo contrário, né? Muito, muito, muito relacionado a comportamento, né? E a gente saber... E a gente conseguir compreender como, né, uma ferramenta dessa, que é o Adaptil, pode ajudar, né, no comportamento dos cães, né? Sendo uma das ferramentas ali para nos auxiliar em N situações, né? E trazer ali para o cão...
um melhor bem-estar, um conforto junto, né, para a gente melhorar toda a parte comportamental, é o que foi o intuito, né, da nossa conversa aqui hoje. Gente, tudo que falamos está falado, gravado, registrado, né? Se você não conseguiu assistir tudo, não tem problema, vai ficar aqui, depois você assiste. A gente vai fazer, eu vou fazer para os alunos, Pri, vou fazer o seguinte, ao invés da gente fazer uma nova só para os alunos, para os alunos eu vou fazer os melhores momentos, tá? Então, vamos gravar, a equipe vai fazer uma edição, e para os alunos fechado, a gente vai soltar só os melhores momentos, sem essa parte que a gente conversa, que a gente bate papo, que a gente interage com a audiência, só melhores momentos, é só conteúdo até o final para os melhores, para os alunos. Beleza, galera? Muito obrigado. Pri, equipe, Seva, obrigada. Galera do Lion, alunos, não alunos, futuros alunos. Gente, muito obrigado por vocês compartilharem com a gente, estarem aqui com a gente durante quase 2 horas. Olha, vai bater daqui 15 minutos. Exatamente. Tamo junto. Ó, já vou avisar. Obrigada, gente. Já vou fazer o looping aqui. Aguardem que logo, logo vem live da Anne para falar com... Não sei se vai ser a Pri, não sei quem que vai vir aí para falar do Fairway junto com a Anne. E eu tô fechou. Para a gente entrar no universo dos gatos. Já já vem coisa boa aí sobre gatos. Se vocês não seguem a Anne aí, comecem a seguir também. Não esqueçam de fazer aquele print. Se você não fez lá no Instagram, faz o print agora. De novo, a gente vai fazer carão. Eu e a Pri, vamos fazer um carão. Faz sorriso. Faça o seu print. Posta no Instagram, me marca, eu marco a Seva reposta de todo mundo, vira aquela bagunça, a gente domina o Instagram. Tá bom? Bora, galera! Bora lá! Muito obrigado a todos vocês. Pri, valeu, cara. Tamo junto. Obrigada. Pode contar comigo. Você também. Conte com a gente. Tá bom? Grande beijo a todos vocês. Obrigada. Bora, carão! Acho que rolou. Aê. Aí, grande beijo. Obrigada, beijo, gente. Valeu, Pri. Até mais. Tchau, tchau.